Salve galera da buia, beleza galera? Como é que vocês estão? Vocês estão de boa, galera? Espalha live pra geral aí, galera. Essa é minha primeira live aqui na buia. Só de começo, né? Peraí, está dando problema. Peraí. Agora torcer pra entrar gente, né? Bom, vou começar uma aqui de boaça. Galera, vocês não estão ligando. É isso mesmo que vocês estão vendo. Deixa eu catar isso aqui. Pronto, deita. Tava sem cogumelo, por algum motivo nasci sem cogumelo. Calma aí. Nossa, olha isso.
peraí, peraí, vai, vai. Falei que chega de mim. Eu acho que eu vou desistir de fazer live. Ninguém me assiste.
vai acabar a live daqui a pouco, né? Porque acabou minha bateria.